tendência. Raiva ou triste, taste. This influence. The way I can be close. Stop me thinking close. Your pain to baby. Ah, you know my body never easy to your thing. My game express your voice. And now I feel my name. My name. I am gonna make you walk in the town. Leave her town now, baby. You work for me. I am gonna make you walk in the town. Leave her town now, baby. You work it for me, baby. Up in the town, up in the town. Up in the town, up in the town. Tudo bem? Bom, hoje eu vim aqui trazer um vídeo. Nossa, meu cabelo tá todo arrepiado. Eu vim trazer um vídeo aqui mostrando pra vocês o aplicativo DirecTV, tá? É DirecTV Go. Ele é um aplicativo que você tem acesso a todos os canais pagos e os gratuitos, normal, SBT, Record e tal. E eu assinei por um tempo de 7 dias pra mim ver se vale a pena, se não vale a pena, né? E não tem como ter acesso a ele, porque ele é um... acho que é código IPTV, alguma coisa assim, sabe? É igual gato, box, mais ou menos isso, o DirecTV Go. E... então... só que ele é dentro da lei, tipo, você paga um absurdo de R$79,90 e você tem acesso a alguns programas. Então eu vim mostrar aqui pra vocês como que é. Como eles funcionam, se vale a pena, se não vale. Eu já tô testando já faz uns 2-3 dias e não vi nada demais, entendeu? Tipo, o que eu quero assistir fala que não tá dentro do plano. Então, assim, não vale a pena mesmo, pelo menos pra mim. Agora, se você só quer ter acesso a alguns canais, assim, que não são todos, compensa, tá? Então, vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. Bom, então vamos lá. Tá, esse daqui é o meu Roku, tá? É um dispositivo, que é aquele ali, ó, pequenininho. Esse daqui. Então, vamos lá. Aqui, tem esse negócio aqui LGBTQ que eu coloquei pra mim ver se sai alguns filmes, mas não sei nada demais. Aqui são os programas, ó, que tem Disney, Spotify, HBO, YouTube. Só se sua televisão, ela não é... Smart, o Roku, ele é muito bom, já tô usando faz uns dias e um tempinho e eu tô gostando bastante. Aqui é o DirecTV Go. Esse daqui é o DirecTV Go, tá? Por exemplo, aqui é o Sport TV, tem acesso, ESPN, a Globo... Sport, ESPN, ó, notícias, jornal hoje, Record, balanço geral, ó, mostrar pra vocês como ele funciona. Ó, o Globo Sport. É isso, a qualidade é excelente, porque é alta qualidade, né? Alta definição. Por exemplo, o Jornal Hoje. Ó. Então, o que tem numa televisão paga, ele possui, tá? Alguns canais, ele não acaba funcionando. Ó, Dia das Mães. Vamos ver, Lugar Silencioso. Vamos ver se ele vai pedir. Olha lá, por exemplo, esse daqui tem que assinar um plano. Ridículo, não gostei. Tem uns que funcionam. Olha lá, esse daqui tudo tem que pagar. Então, tipo, o que você quer assistir às vezes não compensa. The Hold Man, acho que funciona porque é da Globo. Acesso à Globo, se não me engano, tem. É. Aí funciona. Tem uns específicos. O que que é da Globo funciona, parece. Ah, vamos ver. Euforia. Olha, Euforia funciona.
Depende muito do John Wick. Olha lá, é pra não fazer. Por que que não pode? Então, assim, é isso. Percebendo nesse Direct TV Go. Tem os programas do abertos funcionam. Se a sua televisão é, você usa. Ah, hoje em dia não tem nem HD, então assim, o básico do básico não há necessidade de você assinar plano. Você consegue comprar uma antena HD, colocar atrás, funciona normal os programas, os abertos. E hoje em dia tudo é streaming, então assim. Resumindo, para mim não compensou, não valeu a pena, não é um custo-benefício barato, é R$ 79 para ter acesso a essas coisas, então assim, eu não indico. Agora, se você tem dinheiro de boa, tranquilo, e você realmente quer, porque assim, é bacana o programa, tá? Se você tem um Roku, é bacana você ter um DirecTV. Se você quer ver TV pelo celular, o DirecTV Go te dá acesso para ver televisão pelo celular. Então, nesses requisitos até que compensa, porque não, se eu não me engano, acho que não tem outro programa, outro aplicativo. Então, se você quer ver televisão pela sua televisão, compensa, tá? Compensa mesmo ver televisão ver o programa de TV pelo seu celular. Agora, você tá em casa, compra uma antena em HD mesmo e é isso, não vai ter custo, não vai ter nada e tranquilinho. Então é isso. Deixa o seu like, se inscreve no canal e até mais.